A ausência de... Deixa ler mesmo, valeu. Ó, tem uns dicas de ouro. Vamos together. Vamos together, pera aí, que é o cavalo. Ah, guys! Caralho, explodi três aqui. Nossa, velho. Eu bati em você, pressão minha? Pressão... Caralho, velho. What the fuck are here? Por que o sangue explode quando atira nele? Porque eles estão com molotov, eu acho. É, porque eu tomo com não, molotov. Não, eu tô atirando de granadeira. Mad Max! Mad Max! Sai! Ei, velho, eu tava... É, eu tava preso também. Falei, caralhando, mano. Nossa. Mano, essa porra, ela sobe em cima de tudo, esse carro aqui, velho. Ó, tem um cara te seguindo aqui, ó. Vou pegar ele. Vou brincar sempre. Mas não sou infinita, não acaba. Não acaba. Far Cry. Mad Max. Isso. Mad Max. Pra que comprar Mad Max que eu não tenho? É, mano. Daqui é a primeira pessoa, mais foda ainda que arma que eu tenho. Então vamos usar essa pistola insana aqui. Puta bosta de pistola. Sai. Fedor. Olha esse carinha, vamos usar. C4. C4. Pera. Volta aqui, Zé, porra. Pera. Quer de novo? Nós vamos embora, olha, vamos embora. Oh, quero te mostrar um negócio, vem aqui. Tá olhando? Não. É muito perigoso. Parkour! Errou ainda. É só logo, vou andar, andei. Outra laranja, vamos no outro. Parkour no meio do olho deles, ó. Tá o caralho. Não! Bárbaro, fui eu. Não vi, tá? Mano, olha. Fui eu que joguei a granada lá também. Fui eu. Eu joguei granada lá, Zé. Olha, tem um carrinho ali. Onde? Tinha. Você tombou o carrinho? Também não. Você tombou, pronto. Só escute. É aí. Olha lá aquele cara, turn of things. Eu ia atropelar. Deixa eu atropelar esse aqui. Ui! Quero saber onde eu tô indo com esse carro. E aí, velho? Cara, olha a rampa que tem aqui. Vamos. Yeah! Mad Max. Mad Max voa. Falou, Zeus. Yeah! Mad Max. Igualzinho, você viu? Nossa, que dor. I get the fuck out of the car. Thanks. Não, mano. Eu tô matando o foguinho. Manda essa infinita desativando o switch. Caralho, pegou fogo. Filho da puta. Ai, que delícia de pena. Meu arco, quer uma fatia? Tá da puta? Ah, queria o arco. Quer uma fatia? Quer um pedaço? Ah, eu achava que era invencível. Ah, chupa, tem uma pistola. Vambora. Vamos embora. Cara, ó, opa. Né? Não, esquece o cara chega no meu portão. Na frente do portão principal. Arpel. Não sei, eu tô vendo o cara aqui, eu vou pegar ele. Tadá. De nada, eu falei. Ah, desativei. Vem, tá, sobe aqui. Nossa. Guaxininha não, de 5 pernas, menos 1. Sai daí. Vai, entra. Pera aí, olha eu pegando ele, ó. Tá da puta, se for jogar faca à toa. Pegar sua flecha também. Caralho, tem um cara ali. Yeah, got him.
Ó o pergaminho ali, velho. Não mata ele, vamos deixar ele por último. Olha aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Onde? Volta aqui. Olha o cara lá na janela ali. O cara tá pendurado. Cadê? Vai, Zeus. É, peguei um. Tem um alarme aqui perto. Pronto, peguei dois. Vai. Faltam poucos. Você não matou o Pagan, né? Não sei. Não, não sabe. Ah, o cara tá pendurado lá, vou pegar ele, ó. Bosta. Mano, tá aqui, ó, 5 facas nele, ó. Agora eu matei, só no tiro também. Achei o Pagan em mim. Não mata, não mata. Cadê? Não matei o cavalo, tá aqui perto de mim. Ah, achei também, tá aqui. Não matei, tem mais um. Não vou matar, não vou matar. O Pagan tá preso. É, ele tá de costas, eu vou subir aqui. Não dá, morreu. Aí eu subi. Vai, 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 vai. Aí, porra, consegui. Já ativou o alarme. Pera. Yeah, got it. Tá, peraí, tava abrindo esse lugar aqui dentro. Ah, já ativei mais um alarme. Como é que a gente sobe ali agora? Ah, achei. Bosta. Eu quero subir aí, velho. Porra, tem que mergulhar. Pô. Nossa, mergulha isso aqui pra você ver. Puta canyon. Espera, espera, espera. Deixa eu matar ele. Deixa eu matar. Deixa eu matar. Já ativei o alarme. Pera aí, eu mato. Ele virou, ele virou. E agora? Eu pego pra mim, então. Deixa eles pegar aí. Não, pega. Corrida. Não, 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 não. Atrás pra mim, então. Vou fazer uma morte da hora de longe. Vou tirar ele de longe. Você morreu? Morri. Eu caí daí de cima. Espera, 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 espera. Deixa eu ver. Não, pera. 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 7, 6, 5, 4, 3, maçã. Tá preso, querido. Banana. Cheguei. Bosta, caí de novo. Bosta, eu também, mas não morri. Não, você viu? Você me viu? Eu vi. Eu fiquei pendurado. Dominar Day Bears, eliminar todos os animais. Olha. Caralho! Misericórdia, olha esse pênis. Vai voar! Ele vai voar! Meu Deus! Mano, olha os ursos ali, velho! Nossa, nós vamos morrer! Eu vou morrer, velho! Nossa, FPS foi pro saco! Yeah, eu vi. É, conseguimos. Foi difícil essa. Eliminar todos os inimigos. Uma filha da puta. Vou pegar o arco também. Peguei. Não, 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 não. Ah. É, bestinha. Peguei a bestinha. É, munição infinita? Não é ideia. Vambora. Como é que a gente passa isso aí? Não, não é assim. Olha aqui, olha pro seu lado. Olha pro lado. Árvore. Dá um pulinho, vamos tentar pular com tudo certo. Nossa, velho! Caralho! Burn, die! Bitch, burn. Yeah, die! Caralho, velho, o corpinho dele zoando, mano. Que insano. Die, bitch! O que eu fiz? Eu puxei ele aqui em cima do negócio. E aí, galera, chega aí. Nossa, olha quanto de burnout! Caralho, vou te dar uma força. Aqui a força, aqui ó. Vai jogando granada, vai jogando granada. Atira nas costas, é o que eu tô fazendo. Nossa, velho! Get out of here! Olha aqui. Vai, Arrow!
Eu já sei como eu pegar o arco dos caras. Pega o arco do Zinguinho! Peguei o arco. Sério? Aham. Gacha! Porco, volta aqui. Pega o arco. Ah, não mata bosta nenhuma o arco, viu? Pode desistir. Caralho, tem um helicóptero aqui, mano. Cadê o último? Deixa os dois, eu quero matar de um jeito diferente. Você tá zoando que eu peguei na flecha? Aí. Não, calma. Vai, pula e dá no ar. É, eu tô tentando, mas sem mexendo. Não parar. Tá. Peguei! Caralho, que foda! Aí. Vou pegar de novo. De novo, EP. De novo. Tá, vamos mais um. Gotcha, bitch! Ali, ó. Mano, ele não vai pegar eles atrás desses murinhos aí nunca. Peguei um. Calma, não acabou. Deixa esse por último. Não são os últimos, cara. Paga! Nossa, eu sou ninja. Mata o paga. Pronto, matei. Agora não pega aqui dentro. Ah, chegando mais perto? Não, de longe, vem aqui atrás, vamos aqui atrás. Mas que. Eu falar um boi cagar, né? Peguei, foda-se. Pera aí, deixa eu matar ele com a minha arma. Não faz nada. Yeah. Tava de sniper. Não, vai, pula de wingsuit, tá lá embaixo, vai. Wingsuit!